e sentar aqui, logo de frente para esses barquinhos. Olha o som, é muito gostoso. É como se fosse uma foto. E aí? O que, que foi? Vai querer ir comigo, pequenininho? Vai querer ir comigo? Acho que não, né? Então, até mais. Foi bom te conhecer, viu? E aí, meus camaradas? Pessoal, agora são 7 da manhã. Na realidade, eu acordei 6 e fiquei enrolando para fazer uma caminhada. Estamos aqui em Cananéia. A Nilton não está muito legal, então hoje ela não vai comigo. E eu vou tentar ir até lá no centro, na parte histórica. Que eu quero dar uma sentada lá na praça. Na praça que faz parte desse centro histórico, né? Que tem os canhões, a igreja antiga ali. E eu queria muito ver o sol nascer lá de frente pro porto, né? Ali no pier. Mas, como eu tô indo muito tarde, bem no horário que o sol tá saindo, já não vai dar para ver o sol nascer. Mas tudo bem. Vamos fazer uma caminhadinha. O pessoal já tá começando também a acordar para ir trabalhar. Vê se acha alguma coisa interessante pelo caminho, né? Que a gente tem um dia cheio hoje. Bastante coisa para conhecer. Alguns lugares que a gente ainda não foi. E quer mostrar para vocês, beleza? Vamos lá. Toda vez que eu fico numa cidade, pessoal, que eu durmo, quando foi lá no Ariri, foi em Peruíbe, eu gosto de sair cedinho assim para fazer essas caminhadas, que parece que você acaba criando um vínculo, se associando melhor com a cidade. Você passar de carro, de moto, é muito legal. Mas uma caminhada dentro da cidade, é claro que você vai fazer um reconhecimento, uma caminhada, um pequeno trecho, mas você já parece que cria um vínculo e um conhecimento mais profundo da cidade. Essa caminhadinha que eu faço aqui até o Rio Carijo, a ponte do Rio Carijo, onde tem os jacarezinhos, é 500 metros. Aí vai mais uns 600 metros até o porto. E de lá a gente faz uma caminhada pela orla, né? No calçadão. E ali é um ponto onde o pessoal gosta muito de caminhar. É a área de lazer. Cada canto tem um cachorro. Ainda bem que os bichinhos são tranquilos, hein? Até agora nenhum me estranhou. Mas tem muito cachorro. Acho que toda cidade tem esse problema, viu? Ó, aqui não é o Rio Carijo, né? Apesar que eles jogaram resto de peixe, provavelmente deve ter jacaré aqui também, ó. Porque aí no Rio Carijo eles jogam muito resto de peixe. E você vê o barulho, né, que o jacaré faz, estralando, quebrando os ossos na boca. Vamos ver se tem algum ali. Se tiver baixo a maré, não, vai dar pra ver. Se não tiver, não dá pra ver. Essa parte aqui da cidade não é tão próximo da região central da avenida, tá? É mais parte da área histórica. E eu gosto mais assim do que perto da área central. É muito mais gostoso. Tem muito mais verde. As pessoas são mais tranquilas. Essa parte aqui você já conhece, né? Onde fica a ponte do Rio Carijo. Onde eu vim pescar aquele dia, não peguei nada. E aqui é o famoso Bar do Zezinho. O Bar do Zezinho é muito gostoso, pelo visto, para quem gosta de uma cervejinha, tomar uma cachaçinha. E sentar aqui, logo de frente para esses barquinhos. É bom demais, né não? Ah, o rio tá cheio. A maré tá bem alta. Com certeza não vai dar para ver os jacaré agora. Olha que delícia, pessoal.
até vontade de pegar a varinha e vir aqui pescar. Mas depois de ontem. Rapaz, tá cheio demais, hein? Acho que eu nunca vi tão cheio assim. Ponte do Rio Carijo. O rio tá muito cheio. Lá é o mangue, ó. Morada dos jacarés. O pessoal falou que já entrou aqui de barquinho. É muito jacaré que tem aí pra dentro. Vamos seguir caminho. Pessoal, aqui na rua sempre tem essas entradas, ó. Última vez que eu passei numa dessas entradas, eu consegui filmar os guará. São aqueles pássaros vermelhos, parecendo o flamingo. É difícil de conseguir. Aqui, para eles, é uma área de banquete. Tem muitos bichinhos para eles comerem aqui. E hoje não tem nenhum. Então hoje vi poucos animaizinhos. Aquele dia eu vi raposa. Vi... Nossa, tá cheio de mosquitinho. Eu vi os guará. Olha que cena bonita ali, ó. Os maçaricos, pessoal. Fica de olho aqui pra não cair, né? Ah, já voou. Tava tão bonita a cena. Do maçarico tinha dois. Bem no meio. Olha o som. É muito gostoso. Aqui já é outra entrada. Imagina entrar aqui. O barro que não deve ser. Deve afundar até a cintura. E o mangue se estende até lá na cidade, na vila do Carijo. Corre até o mar. É grande isso aqui, viu? Tem que ser muito bem protegido essa área. Isso é uma efervescência de vida, né? Um bioma extremamente importante, né, pra gente. Mas hoje, em comparação a outras vezes que eu vim, tá bem fraquinho de bichinho, acho que é por conta da época também, né? Quando eu vim era verão, aí tinha muito mais. Eu até mostrei isso aqui, ó. Que eu não conhecia. Essa fruta aí o pessoal passou pra mim. Acho que é coração de elefante, ou pata de elefante, disse que é medicinal, né? É bem interessante essa árvore. Oh, oh. Um dog bem grande ali na frente, hein? Espero que seja amigo. É, pelo olhar que ele deu, acho que tá tranquilo, vou passar. Né, grandão? E aí, seu bobão? Vou de boa, tranquilo. Cachorrinho quisesse avançar, não teria perigo, olha aqui, ó. Já corri aqui na delegacia. Pra pedir ajuda. Essa pracinha pequenininha aqui é maravilhosa por conta dessa árvore, pessoal. E pelo visto o pessoal gosta muito de vir aqui. Ela é só esse quadrado aqui, ó. Mas essa árvore aqui é maravilhosa. É a Praça da Figueira. Bacana mesmo, ela é bastante elevada, ou seja, fica alto, dá uma sensação bem gostosa. Passar uma tarde aqui calorada, ela produz uma sombra muito agradável. Deve ser centenária essa árvore, deve ser muito velha, muito bonita mesmo. Mas a praça que eu quero ir é lá no centro histórico. Já estamos chegando, hein? Ó, já estou passando aqui pelo Mercadão do Peixe, mas hoje eu não vou pra lá. Talvez eu venha depois de carro, se der tempo pra pescar, mas acho que vai deixar pra próxima vez. Hoje a gente quer fazer algo que faz tempo, quer dizer, que já várias vezes a gente veio, tentou e não conseguiu. Hoje nós vamos conseguir e vou mostrar pra vocês. É uma curiosidade, é algo que eu quero conhecer. E vamos fazer um esforço para dar certo.
E aí, pessoal, estamos chegando na praça. Como eu havia pensado, eu tinha imaginado, quase ninguém nas ruas, nem comércio aberto, só o mercado. E como é dia de semana, e pelo fato também de ser fora de temporada, tá praticamente tudo parado. Daqui a pouco o pessoal começa a levantar. Poderia até aqui embaixo mostrar esse casarão incrível pra vocês, hein? Vamos ver se vai dar tempo na volta. Porque o objetivo, na realidade, é sentar um pouco aqui na praça e dar uma volta lá embaixo no pier, né? Acho melhor eu ir primeiro no pier por conta do sol, que ele ainda não tá tão alto. Olha as casas aqui, ó. Já patrimônios tombados, ó. Casas muito antigas. É muito parecida com as do de Guape, na realidade é da mesma época, né? Apesar de Cananéia ser considerada, acho que a segunda cidade mais velha, mais antiga do Brasil. Eita, pessoal, olha só. Coisa linda, hein? Essa é uma caminhada que vale a pena, hein? Quer dizer, toda a caminhada vale a pena por conta do condicionamento que você produz, mas quando se tem um panorama desse daqui, ó, se torna muito mais prazeroso, hein? O tiozinho passou aqui com uma varinha de pescar. Fiquei com inveja dele. Será que ele vai pegar alguma coisa? Estranho como a água tá muito agitada. Não é por conta dos barcos, hein? Ela simplesmente está agitada. Talvez esteja fazendo muita vazão, enchendo a maré, né, e causa essa agitação. Isso aí, meus camaradas, ó. A gente veio à noite aqui, né, no pier pescar, peguei um monte de bagrinha, mas não quis levar a balsa. Olha, essa época eu não achei que tinha tão pouco barquinho como tem agora. Geralmente aqui é muito barco, ó, cortado aqui. Aí lembra até de Paraty, Rio de Janeiro. Muito parecido. E o estranho, que eu vi acho que 3 ou 4 pessoas fazendo caminhada. Na ilha o pessoal já tem um hábito maior de caminhar. Se passa esse horário lá, na orla é cheio de pessoas caminhando. É muito gostoso. E é legal esse hábito. O pessoal faz muito caminhada. E esse é o principal percurso aqui que o pessoal fazia caminhada. Pessoal, a gente, em alguns vídeos atrás, né, tinha falado que ia conhecer a região do Vale do Ribeira. E aí teve muitas coisas que aconteceram, né, e não deu pra gente dar prosseguimento a esse projeto. Mas começou aqui em Cananéia. Já fomos aqui quase todas as partes de Cananéia, os principais pontos turísticos, né. E conhecendo um hoje, que estava marcado na nossa lista, vai faltar o Marujá, a Ilha do Marujá, que vai ser o nosso próximo destino na próxima vez que a gente vir pra cá. Só que a gente vai ter que ficar lá no Ariri, né? Vamos ficar lá pousado no Ariri alguns dias e vamos conhecer aquelas ilhas que ficam ali bem próximo. Então, essa daí é o nosso próximo destino. Ilha do Marujá, São José e conhecer aquelas ilhas da região. Aí, ó, chegamos aqui, pessoal, no pier. Olha que bacana. É um ponto de lazer, né, que o pessoal, quando vem aqui para pegar o barquinho para ir para a Ilha do Cardoso, o pessoal vem aqui só para sentar e ficar vislumbrando essas imagens aqui do rio, né? Na realidade é um mar pequeno,
e as embarcações. Muito bonito. Na época de temporada, principalmente agora que está chegando as férias do meio do ano, esses barquinhos aqui não dão conta de levar tanta gente para as ilhas, né? Ali para a Ilha do Cardoso, entre outras que tem aqui próximo. Tem outra ilha aqui que o pessoal fala que é muito linda, que é a Ilha do Bom Abrigo. Eu até esqueci de falar sobre essa ilha, que está na nossa lista também, só que ela é um pouco mais distante e é um pouquinho mais cara para chegar lá. A Ilha do Cardoso é em torno de 60 a 70 reais por pessoa para ir e voltar. Agora a Ilha do Bom Abrigo, ela já é bem longinha, mas é uma ilha muito linda. Ela não tem lá suporte, né, de restaurante, não tem nada. É só uma ilha paradisíaca. O pessoal pode ir lá visitar na prainha, água cristalina, dar um mergulho, vislumbrar os peixes e a paisagem. Então, na realidade, essa é outro lugar, né, que a gente quer conhecer e que está aí na nossa programação. Provavelmente, quando a gente vir para conhecer o Marujá, a gente também se programa para ir para a Ilha do Bom Abrigo. Ó, pessoal, ontem eu peguei acho 4 bagres, mas por conta dos peixes que eu já tinha em casa, olha, tá vivo ainda, alguém pegou e deixou aqui, ó. Tá respirando, tá respirando, mas eu não sei se ele vai sobreviver. Vou jogar ele na água. Alguém pescou, ficou com raiva e deixou aqui. Não é nada legal, hein? Acho que ele vai sobreviver ainda. Vamos ver. Olha lá, ó, tá conseguindo nadar. Ai, que bom. Eu acho que vai sobreviver. Foi embora, mas pela situação, faz tempo que deixaram ele aqui, ó. Precisava fazer isso, né? Não quer comer o bichinho? Olha só que nojeira. Já deixou a caixa de cigarro aqui. Geralmente tem criança, né? Deixa eu ver se tem uma lixeira aqui próximo. Aqui em cima poderia ter uma, mas eu jogo lá em cima. Tem uma lá em cima. Plástico, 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 tudo plástico, pessoal, tudo misturado. Geralmente o pessoal não lembra dessas cores, né, que significa cada tipo de produto, mas tinha escrito, porém apagou, porque o tempo acabou apagando. Então eles têm que colocar de volta para o pessoal fazer a seleção coletiva correta. É, pessoal, a gente veio aqui para conhecer há algum tempo atrás. Teve o privilégio, né, de ficar na casa do Mauro e acabou criando um vínculo muito forte com essa cidade. Nossa, é muito bacana. Canané é um dos lugares que, assim como Ilha Comprida, eu acho que me daria muito bem. É muita opção de lugares para fazer trilha, caminhar, ter esse contato com a natureza. E a cidade, né, oferece tudo que você precisa. Não é muito agitada, é tranquila, o pessoal bem receptivo, bem bacana. E tem esse ar de historicidade, né, por conta das casas e por conta também do passado dela. Tem muita história aqui. E sem contar o mar, que fica logo aqui de frente, ilhas. Como eu disse, eu me sinto como se estivesse em Paraty. Que eu já fui lá em Paraty, ficamos alguns dias e gostamos muito também. Olha só essas casas. Eu já fiz outros vídeos falando um pouquinho, né, sobre a igreja. Falamos também sobre a praça ali. E aqui tem uma representatividade. Foi palco, né, da colonização aqui do Brasil.
É, eu tô percebendo aqui que cortaram a árvore. Não sei se foi recente ou não, mas essa praça é muito arborizada. Tanto que essas árvores aqui são bem antigas também. Flamboyant, principalmente flamboyant. E aqui tá os canhões, né? Eles deixam aqui de exposição. E que era usado na proteção, né, da época, contra os invasores. Símbolo português. Olha, colocaram essas luzes aqui, deve ficar bem bacana à noite. Eu não vou ler, na época acho que eu li um pouquinho, porque o objetivo é fazer uma caminhada e mostrar um pouquinho o panorama da cidade. A Nilda estava até falando ontem sobre essa igreja. Parece aqueles cenários de novela, novela de época, né, que mostra igrejas similares a essa daqui. Essa igreja aqui, eu já falei também da última vez, ela não era uma igreja, tá? Era um forte. Era um forte de proteção. Depois se tornou igreja. Eles usavam para defender aqui a cidade. Dá uma olhada, se não lembra aquelas novelas de época. As banderolas, a própria arquitetura meio rústica, né? Agora eu não sei se era essas janelinhas que serviam para eles poder se proteger. Ah, aqui, ó. Isso daqui eles ficavam lá dentro, ó, com as suas armas para se proteger dos índios, se proteger dos invasores. Aí eles atiravam dessas frestas. Dá uma olhada. Ó, lá tem outro. Tudo isso daqui. Ó, do outro lado também tem, ó. Então era usado como meio de proteção. Proteção também e para poder atingir o inimigo, né? Você imagina? Passa pela minha cabeça o seguinte: hoje é feito missa, fala de Deus, fala de paz e de amor. E no passado servia como um monumento para matar, para se proteger e até mesmo para que envolvia conflitos e guerras, né? Estranho isso. É como se fosse uma foto, ou seja, um momento parado no tempo. Quando você vê a foto do seu filho pequenininho lá, é um momento parado no tempo, né? Essa igreja é a mesma coisa. Assim como lá em Iguape, tem bastante casa aqui. Tá precisando de um olhar, né? Fazer uma reforma. Eu vou dar uma descidinha lá em... Eu ia falar uma descidinha lá embaixo. Vou dar uma descidinha lá embaixo. Claro, não tem como descer pra cima, né? Mas eu gosto de vir muito nessa parte aqui, que tem esse casarão. Tinha que conhecer melhor a história desse casarão, pessoal. É bem bonito, bem interessante. Nem sei se isso daqui é antiga ou não. Tenho a impressão de que é. Aqui já é os barcos dos pescadores, ó. Porque ali, acho que é Ceagesp que eles falam, né? Olha só, eu acho que não é um casarão muito antigo. Esse daqui já tem uma arquitetura mais contemporânea, quadrado, né? Ele dá a impressão que foi feito como se fosse um barco, ó. Já me falaram isso. Eles projetaram esse casarão para ter o formato de um barco. Realmente parece. Agora para pensar. Acho que todo mundo pensa, ó. Tem um casarão assim. Olha a sacada.
E olha só o que ele pode aqui observar. Olha a paisagem que ele pode usufruir. Ó. Acordar tomando um café olhando para esse sol aí. Para ver todo esse vislumbre maravilhoso. Quando quiser dar uma pescada, desce aqui e joga um anzol aqui para pegar um bagrinho. E aqui pega os bagrinhos. Então, o mundo é assim, né? Privilégios para poucos. Bem poucos usufruem dessa realidade e outros vivem só, como eu, em sonhos, né? Sonhando com essas possibilidades. O mais estranho é que eu já vim aqui umas 10 vezes. Eu nunca vi uma pessoa na sacada, nunca vi uma pessoa nessa casa. Provavelmente deve viver na grande metrópole, cuidando de suas empresas e trabalhando. Trabalhando. Porque quem ganha dinheiro às vezes não tem tempo para viver, né? Ou quem vive para ganhar dinheiro, às vezes não tem tempo para viver. Para usufruir do que possui e viver a vida de forma plena. Essa parte aqui, bem bacana, pessoal, ó. As casinhas aqui estão bem conservadas, ó. E aqui tem um museu. Eu já vim uma vez aqui no museu, filmei alguma coisa. É um museu bem pequenininho, mas tem muita coisa que desperta a atenção da gente. E aí? Tá me seguindo, cara? É? Não vai morder meu pé, né? Que bobão! Vamos nessa? Vamos passear? Então vamos. Já que você quer ir comigo, vamos. Você me protege dos outros cachorros. Então, o museu, ele tem aí a maior baleia, né, empalhada, que pegaram aqui na região, é muito grande mesmo. Opa! Opa. E fica pendurada. É muito bonito. Tem também utensílios que eram usados na época. Tachos enormes onde diluía a gordura da baleia para fazer as construções. Legal. Hotel aqui com um restaurante de frente, uma casa histórica. Tomar um café agora seria bom. E tem bastante imagens de época aí, de 100 anos atrás. Entre outros utensílios de índios, que aqui também tem algumas tribos na região. Bastante coisa legal. Se vocês quiserem que eu venha a próxima vez para conhecer e mostrar o museu para vocês, é só colocar aí nos comentários, tá? Na próxima vez eu mostro para vocês. E o Pintadinho tá comigo, né, Pintadinho? Onde você vai, cara? Vou acabar ficando com você, hein? Tô achando você muito legal. Hein, Bubão? Vem cá. Hein, Bubão? Bonitão, hein? Tá aí, pessoal. Chegamos na Ponte do Caribe de novo. Tô retornando para casa. E como tá cheio, né? Não vou poder mostrar pra vocês o jacaré. Mas quem sabe até o fim do dia a gente dá uma passadinha aqui. Ali, ó. Os peixes que eles jogaram aqui não foi o jacaré que veio comer. Ó, foi nossos amigos que fazem a limpeza, né? Extremamente importante esses bichos aí. Os urubu, nossa, comeram tudo, pessoal. Tava cheio de carcaça de peixe, só sobrou alguns ossinhos. Parabéns pelo trabalho. Maravilha, pessoal. Depois de 1h10, tô chegando aqui. Vamos ver se a Nilda já tá acordada, né? E aí, vamos levantar? Não? Vamos lá naquele lugarzinho que a gente já planejou, né?
Tomar café primeiro. Tá, então eu vou fazer o café. Depois eu tomo um banho e a gente vai. Tá joia? Vamos, vamos. Não, faça isso. Tá aí, pessoal. Finalizando a caminhada. Maravilha, tô me sentindo bem melhor, hein? Isso aqui. Movimentar o corpo e transpirar faz bem pra caramba. E já aproveitei pra ir ampliando mais meu conhecimento sobre Cananéia. Pelo menos nessa região que a gente fica, que é muito bacana. Então o próximo vídeo aí vai ter uma surpresa bacana, porque a gente vai num lugar bem interessante. E espero vocês aí no próximo vídeo. Você escolhe o horário do dia pra assistir. Tamo junto, tá? Até! Ah, não esqueça daquela carcada no like para fortalecer. É, Nilda tá falando lá que é para fazer uma visita no canal dela. Por aí com Nilda, vou deixar em cima aí a capa do canal dela para vocês ir lá fazer uma visita, conhecer e se inscrever, tá joia? E quem não é inscrito no meu, se inscreve aí também, pessoal, que tem bastante coisa bacana aí pela frente. Até o próximo vídeo.